Meu Deus, gente, hoje é quinta. Olha, sabe qual é o problema? Que empresária trabalha tanto, nós trabalhamos tantos que a gente perde até qual é o dia da semana. Então hoje é quinta, né, gente? Tem uma quinta-feira maravilhosa para vocês. Vamos começar agora a nossa live, né? Compartilha aí, meu povo, chama as pessoas para cá, porque nós vamos falar palavras muito importantes aqui. Eu quero que você pegue papel e caneta na mão para esses ensinamentos que nós vamos trazer na nossa live de hoje, tá? Então, na nossa live de hoje, nós vamos falar, nesses cafés da manhã, nós falamos de mais temas inspiracionais e que vão te dar mais estrutura para você realmente se tornar um empresário dos sonhos, conquistar o seu sonho. À noite, a Mãe Leoa entra normalmente mais com técnica para vocês, tá? Mas durante o dia nós entramos mais, ó, cabecinhas explodindo. É, com a mentalidade da metanoia, do que eu expliquei para vocês. O que que é metanoia? É conquistar essa nova mentalidade. E é essa mentalidade que vai te ajudar a dar o próximo passo. Certo, gente? Tá todo mundo aqui comigo? Tá tudo dominado? Vamos começar? Então, qual é o segredo da leoa, das leoas? O segredo das leoas que faturam 10 mil? Qual o segredo das leoas que estão faturando 5 mil, que estão faturando 7 mil, que estão montando seus estúdios, ou que são parceiras, mas também estão faturando alto, tem a carteira sempre cheia? Gente, o grande segredo está na capacidade de manter constância. O grande segredo está na capacidade de nós mantermos a constância. E tem uma palavra que eu vou mostrar aqui para vocês, ó, que ela fala assim: isso aqui você deve levar para você. Provérbios 4:27 fala assim: não se desvie nem para a direita, nem para a esquerda. Afaste os seus pés da maldade. Então, quando a palavra de Deus fala que nós não devemos nos desviar daquilo que Deus desenhou para nós, né? Então ele já diz, ó, nem para a esquerda, nem para a direita. Então, a primeira coisa que nós devemos saber fazer é manter a constância daquilo que a gente quer, manter os sonhos daquilo que a gente quer, os objetivos que nós queremos. E os objetivos, eu costumo dizer que eles têm que ser escritos. Pega uma folha, pega uma caneta agora e escreve quais são os teus objetivos dos próximos 3 meses. Eu não quero objetivos do ano inteiro. Eu acho muito importante também vocês escreverem o objetivo do ano inteiro, mas eu quero objetivos que você vá alcançar ainda essa semana, né? Até sábado, até domingo. Né? Tem gente que vai começar a assistir a maratona agora no sábado. Então, quais os objetivos que você vai ter para conquistar semana que vem e nos próximos 3 meses? Onde você quer chegar? Onde você quer chegar? Bom dia, Simone! Bom dia, maravilhosas! Então, essa palavra de provérbios fala para você não se desviar. Eu acho que esse é um dos grandes segredos meus. Eu posso passar por momentos mais difíceis, mas eu sempre volto para a rota, né? Eu posso até me balançar em alguns momentos, eu posso até me cansar. Eu não vou ensinar vocês aqui a manter um ritmo sempre muito acelerado, sendo que eu sei que existem momentos que a gente descansa mesmo, tá? Que a gente precisa dar essa pausa. Bom dia, maravilhosas! Lia, Úrsula. Existem momentos que você vai precisar sim parar, que você vai precisar sim descansar, mas você tem que continuar. Continuar. Então, o que que acontece? Por quê? Quando você tá continuando no caminho que Deus trilhou para você, quando você faz o que Deus te pediu para fazer, ele vai te curando no processo. Porque o processo do caminho, ele, de crescimento, gente, ele sempre vai doer. Sempre vai ter um momento que vai doer. E isso é sair da zona de conforto. Você tem que sempre estar querendo sair da sua zona de conforto para a zona de expansão. E a zona de expansão é a zona de aprendizagem. E essa zona, ela é dolorida. Mas o que você tem que fazer é tentar manter a constância. Mas, Érica, como manter a constância em um mundo em que os vídeos que estão bombando são vídeos de 10 segundos, são vídeos de 5 segundos, né? Onde o um mundo que está cheio de informações, como manter o foco se estão curtindo a minha foto? Como manter essa constância, esse foco?
Cara, primeiro, nós temos que entender que o que é o foco. Você vai começar a adequar, a trabalhar com foco na sua vida. Eu tive uma grande dificuldade com foco. Bom dia, minhas lindas, minhas leoas. Eu tive uma grande dificuldade com foco. Quero contar para vocês. Gente, eu era uma criança que eu ficava de recuperação praticamente todo ano em matemática. Por quê? Porque aquilo ali não era interessante para mim. Então existem variações de focos que simplesmente aquilo não é interessante o suficiente para mim e eu não prestar, por mais que fosse importante passar de ano. Mas aquilo ali não era interessante para mim, então eu perdia facilmente o foco. Só que hoje eu aprendi a adequar o meu foco, tanto que eu me tornei concurseira, eu passei em concursos públicos. Eu driblei essa falta de foco que existia dentro de mim. Consegui driblar. E hoje eu sou uma mulher altamente focada nos meus objetivos. Bom dia, bom dia. Então, gente, não, o que que eu vou falar aqui para vocês? Cara, se você tá começando um livro, termina o livro que você tá começando. Se você tá começando o curso, esforça a tua mente para terminar a aula que você tá vendo. Esforça a tua mente, tira os objetos de distração. O que que são muitas vezes o objeto de distração? É o celular, né? Aí depois você entra no WhatsApp, aí você entra no Instagram, aí entra no WhatsApp, aí entra no YouTube, aí entra no Instagram. E você passa o dia todinho nesse ciclo da procrastinação. Só que esse ciclo da procrastinação tá te desviando do caminho que Deus traçou para você. Tá te desviando do caminho que Deus traçou para você. Tá? Então, nós temos que entender que o foco, ele é uma conquista que você tem que forçar o seu cérebro a ter. Porque todo mundo hoje em dia tem problemas de foco. Eu tenho problemas de foco, vocês têm problemas de foco, excesso de informação. E é exatamente o excesso de informação, né? Você assiste 10 segundos de um vídeo aqui, depois assiste 1 minuto do outro vídeo lá, não termina uma live, tá começando uma live, não consegue ver até o final, porque tem muita informação que te dá crises de ansiedade. É isso que tá te dando crises de ansiedade. Você compra um curso, por exemplo, e não consegue terminar, porque você não tem um foco, não tem um objetivo. Então, o que que é um foco? Foco, gente, a gente mira naquilo que vai ser a verdadeira mudança da tua vida. O que que você está precisando focar hoje? Escreve aí para mim, vocês que estão aqui na live. No que você está precisando focar hoje? Quando você tira o foco da sua saúde, você engorda. Quando você tira o foco dos seus estudos, você não avança na sua profissão. Você fica paralisada. O que que você está precisando olhar para si, talvez, e focar um pouco mais? Quando você tira o foco do seu casamento, há traições, as dispersões, a separação. Então, o que que você está precisando focar agora para você ser realmente uma leoa impossível de ser ignorada? Tá? Então, gente, termina aquilo que você se propôs a fazer. Mas também gaste energia com uma coisa que realmente vai te levar no próximo passo. Tem um livro que, ai, você às vezes compra um livro, mas você vê que o conteúdo daquele livro não vai te levar para o próximo passo. Então, talvez ele seja inútil também. O foco, não estou falando aqui, o foco não é você assistir algo que não está te ajudando. É você assistir algo que você tem certeza que vai te ajudar. Por exemplo, as meninas que entraram na Universidade do Cílio, gente, ontem nós entrevistamos uma que disse que faturou 15 mil reais, se não me engano, foi 14 mil reais. Outra 10 mil reais. Se vocês veem o tempo todo as pessoas dizendo que conseguem faturar mais quando elas estudam a universidade, por que que você não estuda, não para para estudar a Universidade dos Cílios? Se eu tenho certeza que a área financeira na sua vida deve ser uma das áreas que está sendo afetada, por que que você não para e não se dedica a isso? Agora, se você tem problemas de TDAH, se você tem problemas de distração em alto grau, tem que buscar tratamento médico. Mas se esse não for o seu caso, de ter problemas de TH, de TDAH, de ter problemas de falta de foco, toda hora tá saindo do foco, se esse não for o seu caso, você tem que começar a treinar o seu cérebro para isso. E foco é uma escolha
Foco é um hábito. Bota isso, gente, ó. Foco é hábito e escolha. Foco é hábito e escolha. Aí, Lu, verdade, né, Lu? Aí a Lu falando, eu faturo 8 mil depois que te conheci. Só que a Lu vai nos eventos, a Lu tá na Universidade dos Cílios, entrou na Universidade dos Cílios, estuda, já fez curso presencial comigo. Então a Lu tem foco de onde ela quer chegar. E eu vi a Lu começar lá de baixo, não foi, Lu? Certo, gente? Então, quais são as três chaves dos segredos da Leoa? Anota aí, três chaves. Um, coragem. Nós agimos com coragem, sem medo de falhar. Sem medo de falhar. Porque a gente acredita, uma Leoa acredita, que não existe derrota. Não existe derrota. Existe a zona de aprendizagem. Então, aquilo ali que deu errado tá me ensinando alguma coisa. Tá? Dois. Manter constância. Gente, constância, constância, constância. As pessoas estão na era da inconstância. A manada não tem constância. A manada não consegue terminar um livro. A manada não consegue terminar o que tem que ser feito. Você pode até ter problemas de falta de foco, mas se você retorna e termina ali um vídeo, termina ali de a zona de aprendizagem. Se você termina ali o que você estava fazendo, apesar de ter pequenos desvios, você já é uma vitoriosa. Mas você vai treinar o seu cérebro a tirar o que tira, a tirar de perto de você o que está te desviando do teu caminho. Então você vai aprender a tirar. Às vezes é o celular, às vezes são os filhos de perto que atrapalha. O que é que está atrapalhando hoje o teu sucesso trilhado que você precisa trilhar? Outra coisa, outra chave muito importante da Leoa, né? O cuidado com você, o cuidado com as pessoas que estão te rodeando, o cuidado com o que você fala. Isso é muito importante também. Coragem, constância e cuidado. Pega essas três chaves de hoje. Coragem, constância e cuidado. E nós temos que treinar dois tipos de foco. Gente, eu tinha uma dificuldade enorme de aprender a ouvir. Eu tinha essa dificuldade. E hoje eu sei ouvir muito bem as pessoas. Eu sei me calar na hora que eu tenho que me calar. E nós temos que ter uma habilidade tão grande de falar, também a habilidade de ouvir. Ela tem que ser uma habilidade treinada. Eu não tinha habilidade nenhuma para ouvir. Nenhuma. Até hoje, a minha mãe, ela tem essa dificuldade. Eu puxei isso dela, esse hábito dela. A mamãe, quando a gente está falando uma coisa, ela interrompe e quer falar sobre a vida dela. Mas eu tô falando de mim, ela não tá me ouvindo, então eu tenho uma dificuldade de conversar com a minha mãe. E eu fico, mãe, você precisa ouvir. E eu quero falar para você, se você tem dificuldade de ouvir, comece a treinar os seus ouvidos. Porque se você não ouve, você não absorve conhecimento. Você não entende a outra pessoa, você vai ter problemas com relacionamentos. Porque você só quer falar. E se você é uma pessoa que só quer falar, fala, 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 fala o tempo inteiro. Não escuta. Você mesmo, na hora de pedir um conselho para alguém, você não vai pedir um conselho para outra pessoa falante. Você vai pedir um conselho para alguém que pode te ouvir. Então, o foco ele tem que ser aonde? Também no outro. O foco também tem que ser na outra pessoa. Olha aí a mentalidade da Leoa. Gente, a mãe Leoa leva vocês para outro nível de conversa. Aqui é outro nível de mentalidade. Então, o foco ele também tem que estar no seu cliente, em ouvir o seu cliente. Tem muita leste que erra por não ouvir o cliente. Você já está com o mapping pronto na sua cabeça. Você já está com a solução pronta na sua cabeça. E você não está ouvindo aquilo que a pessoa realmente quer para si. Então, a capacidade de ouvir é uma capacidade de vencedores, de pessoas que avançam. Nós temos que, ó, são duas orelhas
e uma boca, né? Então, nós temos que ouvir o outro. Aprender a ouvir a pessoa que está ali na nossa frente. Aprender a se calar os seus pensamentos e pensar, isso que ela está falando é importante. Porque quando você não ouve o outro, significa que o outro não é importante para você. Você se posiciona muito mais, os seus problemas muito mais importantes, etc., do que o outro. Então, não ouvir também é falta de empatia. Então, é necessário a gente aprender a ouvir as pessoas, tá? Entenderam, gente? Vamos lá falar de outra coisa importante. Outro tipo de foco que você tem que ter é o foco no seu interno. É o foco em ouvir realmente os seus sonhos, em te ouvir os seus desejos e os seus objetivos. Muitas vezes o foco no interno, em você se conectar com a fonte, com o divino que mora dentro de nós, é através do silêncio e da meditação. Por isso que é importante nós pararmos um pouco, fazer as nossas orações. Isso daí é o foco interno, oração, a meditação. Tudo isso ajuda muito, gente. O pessoal fala até de mindfulness, né? Fullness, alguma coisa assim. Que é a meditação que os grandes empreendedores agora estão aprendendo para ter sucesso no negócio. Então, as pessoas estão aprendendo que para prosperar no negócio delas, elas também precisam ouvir a voz interna delas. E tem uma frase de Steve Jobs que eu amo, amo demais, que ela fala assim, gente. Não sei se a Mônica tá aí na live. Mônica, tu tá aí na live, dá um oi, se tu tiver aí na live. Se a Mônica tiver aí na live, que eu daqui a pouco vou chamar ela. Mas olha essa frase de Steve Jobs, que funcionou demais para mim. Eu sou uma mente altamente pensante, eu, Érica. Eu penso em várias ideias de negócio ao mesmo tempo, gente. Eu sou uma máquina empreendedora. Se eu fosse 10 pessoas, eu ia ser 10 empreendedoras diferentes. Eu tenho uma máquina para pensar e ganhar dinheiro. Só que existe uma coisa que estava me tirando o meu foco. Pensar demais. Ter ideias demais. Isso não é bom. Como assim, Érica? Exatamente. Ter muitas ideias não é bom. Talvez seja bom para minha posição agora de mentora, de ajudar as pessoas. Eu chego, eu já vejo uma ideia para ela e jogo. Isso é bom. Eu vejo uma ideia para fulano e dou. E dou ideia para outra e para várias empreendedoras que eu converso e que eu ajudo. Mas ter muitas ideias não é bom. Então eu quero falar para você, foco também é dizer não. É dizer não para as melhores, as grandes ideias, preste atenção, e focar apenas nas melhores ideias. Forte, né? O ter foco, anota isso de novo, é dizer não para boas ideias e focar nas melhores ideias. Quais são as tuas melhores ideias hoje? Tem gente que mal começou a trabalhar com os filhos, já quer vender lojinha de make, já quer blá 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 e se perde totalmente no meio do caminho. Quantas pessoas chegam pra mim e dizem assim: Érica, vamos botar uma lojinha de shampoo dentro da Cílios Design, uma lojinha de roupa, de não sei o quê. Eu disse: epa, vai sair do meu foco não é esse. Eu não trabalho com coisas que saem do meu foco. Eu tenho que gastar minha energia com coisas que vão trazer resultados, os melhores, as melhores ideias. Então, comece a gastar energia. Tô falando com alguém nessa live hoje, tenho certeza. Se for para você dizer isso, sou eu, mãe Leoa. Comece a gastar energia com coisas que realmente vão te trazer resultados concretos. Não fazer três, quatro, cinco coisas ao mesmo tempo. Porque senão tu fica igual um pato. O que que uma pata faz? Voa mal,
nada mal e anda mal. Anota isso. A pata, ela voa mal, anda mal e nada mal. Por quê? Por quê? Porque ela quer fazer tudo ao mesmo tempo. Ela quer fazer tudo ao mesmo tempo. Tem gente aí que tá dizendo, Érica, sou eu. É, eu tenho certeza. Eu tenho certeza que tem gente aqui que eu tô usando, tô sendo boca de anjo pra sua vida. Então, o que que você tem que fazer? Gente, é o seguinte. Às vezes você tá perdendo o seu tempo. Eu vou ensinar pra vocês uma tática que eu fiz pra prosperar. Pra crescer no negócio, tá? Você tá perdendo seu tempo com atividades não produtivas. Você tá perdendo seu tempo com atividades não produtivas. Por exemplo, você tá ainda no emprego, ganhando R$ 1.000 na CLT, sendo que você já é leste. Será que se você não conseguisse, não focasse o suficiente, largasse esse emprego com 3 clientes por a mais por semana, será que você já não pagaria esse salário de R$ 1.000? Então você está perdendo a sua energia com outras coisas. Dois, você passa o tempo inteiro com tarefas pesadas domésticas. E essas tarefas, tá vendendo o seu tempo, você podendo ser muito mais produtivo fazendo outras coisas, você podendo ser muito mais produtivo fazendo outras coisas, você tá aí lavando roupa, lavando louça, lavando chão, fazendo coisas que não era para você estar fazendo. Gente, o seu tempo é caro. O seu tempo, você trabalha com produtividade. Vocês trabalham com vendas também. Vocês também trabalham com produtividade. Vocês trabalham com atendimento. Quem trabalha com atendimento, o seu tempo é mais caro. A sua hora é mais cara. Então, se você se dedicar ao seu trabalho, você facilmente consegue pagar uma pessoa para cuidar da sua casa. Se você se dedicar ao seu trabalho, ah, Erika, mas eu não tenho dinheiro para pagar essa pessoa agora. Certo, mas você vai pagar ela daqui a 30 dias. Ó, teve uma aluna minha que falou isso, Erika, eu não tenho dinheiro para pagar fulano e eu não aguento mais porque eu só tô conseguindo trabalhar, atender 2 clientes por dia, não tô conseguindo focar, não tô conseguindo estudar, não tô conseguindo postar, não tô conseguindo ter constância. Olha o tanto de coisa que ela tava perdendo porque ela tava sendo empregada do lar. Ela tava sendo dona do lar, empregada do lar. Tá errado. Tá errado. Eu disse assim, você vai contratar mesmo sem ter dinheiro para pagar ela, porque você, com o foco que você vai dar, você vai ter mais dinheiro sobrando. Foi o que aconteceu, ela contratou, começou a ter mais foco. Gente, desse foco, ela já foi tendo mais alunas. Ela já foi tendo mais alunas. Ela já foi crescendo, ela já foi tendo mais clientes, ela já foi postando mais, ela já foi fazendo mais vídeo. Caraca, ela conseguiu ganhar 4 vezes extra o salário da empregada dela. Ela ganhou o salário da empregada dela. E ainda mais sobrou. E ainda assim sobrou, cara. E você tá aí lavando roupa, gastando seu tempo com coisas inúteis. Não é para você estarem fazendo trabalho doméstico. Pague alguém para fazer trabalho doméstico. Vocês são empresárias. Se comportem como empresárias. Para de querer ser Maria do bairro. Para de querer ser Maria do bairro. Tá na hora de virar Paola Bracho. Entendeu? Tá na hora já. Investe no teu negócio. O teu tempo é para estar investido no teu negócio. O teu tempo é para você estar estudando. Livre, estuda. Tempo livre, estuda. Não tá livre, vai fazer o quê?
Vai postar, vai atrás de cliente, vai atrás de falar com cliente no direct, vai atrás de chamar pessoas, vai atrás de panfletar. Só não vai ficar varrendo casa, meu povo. Diz aí, eita Deus. Quem for, quem é que eu tô falando? Diz aí. Então chama o marido e conversa. Amor, eu tenho um plano de crescimento pra gente. Eu tenho um plano para nós crescermos. E eu preciso me dedicar mais ao meu trabalho. Então nós precisamos contratar uma pessoa e eu vou dar um jeito. Eu vou dar um jeito. Elisiana Silva, 22. Você não é minha aluna. Porque se você fosse nesse nome de Instagram, não tava assim. Então você precisa ser minha aluna para me lhe direcionar. Não tem cliente, está perdida, não tá sabendo fazer o Instagram massa. Eu lhe ajudo. Agora tem que andar com leoa, gente. Leoa anda com leoa. Se você andar fora, você fica perdida mesmo. Entende? Fica perdida. Entenderam, gente? Estão entendendo aí? Então, o tempo de vocês são valiosos. Tempo livre também é para cuidar da saúde. É para ir para academia. A Leoa já tá com a roupinha da academia. Mas não é, gente, para estar tá perdendo tempo com coisa que não vai te dar resultado. Entenderam? Como ser sua aluna? Dia, você se inscreveu para o Empresários dos Cílios? Se inscreva, que o link tá lá na bio, tá? Tem que se inscrever para o Empresários. E aí, dia 13, eu vou falar o desconto da Universidade dos Cílios para vocês entrarem. Como é que funciona a Universidade dos Cílios, gente? A Universidade dos Cílios, ela é curso e mentoria ao mesmo tempo. Ela não é só curso. Ela é curso e mentoria ao mesmo tempo. Certo? Então se inscrevam. Deixa eu botar aqui e fixar para vocês saberem. Pois vamos, Giovana, tem que entrar, cara. Sozinha não dá para ficar, não. Não dá, não, porque vocês ficam tudo perdida, faz tudo errado e fica gastando tempo à toa. Ó, fazer o esforço da maneira errada cansa do mesmo jeito do que fazer o esforço da maneira certa. Fazer o esforço. Tem gente que faz tanto esforço, mas não tá lisa. Não tem um real na conta. Não tem cliente. Faz esforço da maneira errada. É energia jogada fora. Tem que fazer esforço da maneira certa, com guia. Alguém falando aqui, ó, caminhar aqui, dobrar à esquerda. Tá vendo? Bem aqui, tu vai pular. Não entra nessa porta aqui, não, que isso aqui é furada. Não fecha esse negócio com essa fulana, não. Isso aqui não vai dar certo. Essa parceria aqui não rola. Vai com essa parceria. Faz assim. Dobra à esquerda, dobra à direita. Vai reto. Estuda por isso aqui. Não pula etapas. Tem que ter o um mapa, cara. Tem que ter o um mapa. Berta Lopes também, 56. Já vi logo que não é aluna. Vai ser, né, Bertinha? Se Deus quiser. Dia 14 de fevereiro, nós vamos abrir as inscrições. Até lá, você vai arranjar um cartão de crédito. Deus vai lhe abençoar. Quem quer dar um jeito, quem não quer arranjar, desculpa, gente. Tem aluna minha que vem de televisão, sofá. Vai no banco, pede do limite, pede emprestado. Todas as minhas alunas que compram não tem dinheiro sobrando. Ninguém tem dinheiro. E a gente vende para mais de 100 alunas. Uma turma. Nós fechamos 100 alunas em média. Não tem dinheiro nenhuma. Mas elas dão um jeito. Exatamente. É por não ter dinheiro que elas querem entrar na universidade para aprender como ter. É exatamente, gente. Certo? Muito bem, Vânia. Érica, você e o Paulo Vieira são top. Pense que vocês estão me guiando. Que bom. Então, esse café é como se é uma coisa que não existe no mercado. Vocês abrem live de leste falando sobre mentalidade? Ninguém. O povo não tem. Não fala, gente. As pessoas não falam sobre isso. As pessoas querem falar só de o que vende, que é técnica. Não querem. Isso aqui é transformação que eu trago para vocês, gratuita. Isso aqui é transformação que eu trago para vocês.
Vem, Sara, sei. Certo? Adriele, encerrou, mas tu não terminou. Como faço para entrar de novo? Adriele, como você já é aluna, peça um link de renovação que tem desconto. Você vai pagar mais barato, tá? Pois é, Adriele, olha, tem que terminar, Adriele. Olha, ir pra academia uma vez por semana, você vai perder peso? Não vai. Não vai fazer exercícios às vezes, não funciona. Estudar às vezes também não. Tem que alimentar a mente todos os dias. Tem que alimentar a mente todos os dias. Do que você se alimenta, tá cheio. Lia Castro também não é minha aluna, tá aí, ó. Eu já sei, eu já olho logo, eu já conheço. Eu conheço só o Instagram de ver. Então, meus amores, vocês precisam de acompanhamento. Vocês estão precisando de acompanhamento. Vocês estão precisando ser universitárias. É isso. Olha aí, a Adri tá falando. O tempo que eu fiz mudou totalmente tudo. Imagina se tu tivesse continuado, Adri. Melhor curso que fiz na vida. A Cris tá falando, a universidade é perfeita. É isso mesmo. Ela é perfeita mesmo. A Vânia, a universidade é um divisor de águas da vida. E é verdade, viu? É um divisor de águas. Você só não cresce se você não quiser. Você só não cresce se você for uma procrastinadora. Você só não cresce se você for autossabotadora. Mas se você pagar o preço. Eu até gosto daquelas alunas que venderam tudo para fazer universidade. Gente, eu tive uma aluna, a Reuba. Ela não tinha onde dormir. Ela me mostrou o quarto dela. Ela dormia no colchão do chão. Ela só tinha um colchão no chão, uma maca. Ela não tinha fogão onde ela morava, na kitnet dela. Era um forno elétrico, onde ela pegava nesse forno elétrico uma panela. Botava papel alumínio e assava as comidas dela ali. Na hora, meu coração ficou assim. Meu Deus, eu senti vontade de chorar quando eu vi a situação da Rio. Numa kitnet, numa coisa assim tão. Meu cara, que lindo, essa menina quer vencer, cara. E ela conseguiu dinheiro para entrar na universidade sem ter onde dormir, o colchão era tão fino. E ela entrou. E, cara, a transformação de vida dela foi extraordinária. Tá fazendo parceria num lugar top, tá com cliente, tá crescendo. Foi pro Last Week, pagou as passagens aéreas dela, cara. Veio pra Fortaleza. Comprou o ingresso do Last Week, a gente se abraçou. Virou outra mulher. Totalmente empoderada. Entende? Conheceu amizades dentro da universidade que fez ela levar, fez ela ir para outro patamar também. As outras leoas lá dentro impulsionaram ela. E até fizeram um curso com outras leoas de lá de dentro, que as meninas se desenvolvem no nível, que dão cursos até para as próprias universitárias. Olha que coisa linda. Então, essa é a comunidade da universidade. Você cresce, você ganha autoridade lá dentro. E eu sou assim, nossa, eu fico assim, meu Deus, é um projeto de Deus, sabe? Não tem outra explicação. As mudanças são muitas. As mudanças são muitas. E eu vejo pessoas que não têm nada entrando e prosperando, sabe? Elas entram na Universidade dos Cílios e elas prosperam. E isso é do depoimento é real. As meninas estão falando aqui, gente, nos comentários. São reais, é de verdade. Então você tem aí, tem um caminho para seguir. Aí no que você é bom, de dar um jeito ou de dar uma desculpa? Tem gente que é bom de dar desculpa. Eu sou péssimo de dar desculpa, eu não gosto de dar desculpa. Eu detesto as minhas desculpas. Eu dou um jeito para as coisas que eu quero. Eu detesto falar não. Eu dou um jeito de conseguir aquilo que eu quero. Tá certo, gente? Deixa eu chamar aqui a minha convidada. Deixa eu ver se ela já apertou. Mônica, cadê tu, Mônica? Tá aqui, Cílios Mônica Silveira. Eu vou te chamar, Mônica, pra tu entrar agora. Cílios
Mônica. Tá aqui, vou entrar aqui. Para a gente conhecer essa universitária. Oi, Mônica, tudo bem, meu amor? Meu Pode. amor, seja bem-vinda. Sua primeira live? É, logo com quem, né? Com a mãe Leoa. Boa. Ô, Jesus, que Tá desafio. nervosa, tá tranquila? Olha, Tô tranquila. deixa eu te perguntar uma coisa. Mônica, se apresenta, de onde você é? Por que que você resolveu entrar no Lash Design? Por que que você resolveu se tornar uma Lash? E eu queria saber como foi que você me conheceu. Vamos lá. Meu nome é Mônica Silveira, estou aqui de Gente, Jundiaí, ela Cruzeiro mora no do Amapá. paraíso, tá? É, sim. Eu conheci essa maravilhosa, que eu sou apaixonada, porque quem me conhece sabe que eu sou apaixonada por ela. Eu só falo nessa mulher. Através do Instagram, no ano da minha vida, que eu estava muito frustrada no meu trabalho. Eu trabalhava muito, ganhava pouco. E aguentava muitas coisas, eu não queria aquilo para minha vida. Quando eu pedi as contas e retornei para a Jijoca, eu decidi que eu ia trabalhar em algo para mim. E há muito tempo atrás, na adolescência, eu trabalhava nesse ramo da beleza. Só que antes era só sobrancelha, né? Pegava uma pincelzinha e fazia a sobrancelha e ok. Aí eu descobri a Érica no Instagram. Eu vi uma foto de uns cílios muito bonito e tinha visto umas clientes na pousada que eu trabalhava. E elas falavam que alto em Fortaleza os cílios. E eu fiquei na cabeça, né? Quando eu cheguei em Jijoca, que eu tive tempo, eu fui pro Instagram e eu achei a maravilhosa no anúncio. Aí foi amor à primeira vista, porque. Eu costumo falar para as pessoas que a Érica é uma pessoa que, quando ela fala, ela abre a minha cabeça e coloca todas as informações. Ela pode estar falando assim uma coisa de família. Ela vai colocar alguma informação na minha cabeça. Ela sempre foi isso para mim. Por isso que me chamou a Ai, atenção. gente, que lindo, tô amando Não tô... ouvir. E aí, tu me conheceu no anúncio, foi? Foi aí, conheci no anúncio e já conversei com meu marido. Peguei a rescisão do trabalho, falei, olha, eu vou fazer um curso de cílios, porque a partir de agora eu vou trabalhar para mim. Eu não quero mais trabalhar para ninguém, nem com você. Ele ficou até meio frustrado, porque eu sempre, como ele trabalha com turismo, ele queria que eu estivesse sempre envolvida, e eu não queria mais isso, eu queria a minha E independência aí? literalmente. Uma mensagem, quem me respondeu foi Elia, desde o do princípio. Quando é que vai ter um curso de cílios? Aí foi feita as perguntas, se eu era iniciante, se eu tinha algum acompanhamento, e eu não sabia de nada, eu só sabia que era bonito e que eu queria fazer o curso com a Érica. Aí deu tudo certo, fiz. Porém, teve um imprevisto, pandemia. Eu fiz o curso bem na pandemia. Fechou tudo, lockdown completo. Meu Deus do céu, foi tanta promessa para eu poder chegar em Fortaleza. Olha que eu tremo até hoje. Aí foi remarcado, eu tive que remarcar a data, porque eu não conseguia sair da minha cidade. A Elaninha tá aí, tão maravilhosa. E quando eu consegui, eu tive que sair daqui de madrugada, mas eu rezava tanto para me passar nas barreiras. Era assim uma coisa de louco, eu me arrepio até hoje. Passei a barreira e falei, gente, eu não tô acreditando. Eu chorava. Meu marido do meu lado, ele disse assim, amor, pelo amor de Deus, se controla. É um curso. Eu falei, não, amor, não é um curso. É um curso. Aí fiz o primeiro curso de fio a fio. Foi maravilhoso. Eu lembro de uma coisa, que eu acho que você não lembra. No momento no curso, você disse assim, toque em mim que eu sou a mulher prosperidade. Aí. Eu achei aquilo ali tão assim, como assim? Toque em mim, eu sou a mulher prosperidade. Aí eu vou fazer o teste.
Eu fiz igual uns memes, fui com um beijinho. Gente, eu toquei e começou a arrepiar. Falei, não, essa mulher aqui, eu não vou mais sair do rastro, ficar aqui perseguindo. Aí fiz o curso, quando eu cheguei na minha mãe, isso, o curso foi feito no dia do aniversário da minha mãe, né? Quando eu cheguei de volta, eu saí uma, quando eu cheguei, a minha mãe falou assim, cadê a minha filha? Eu, como assim, mãe? Não, você chegou outra, você saiu daqui cabisbaixa, você não tinha autoestima, tava tudo zero, porque realmente eu tava bem preocupada, né? Quando eu voltei, eu, ai meu Deus. Aí eu repeti para minha irmã, toque em mim que eu sou agora, eu estou com a prosperidade, porque eu acabei de tocar na Érica e eu tô aqui Azul. maravilhada. E é isso. Desde então do curso eu fiquei só seguindo você, né, pegando informações e foi sempre, é como eu tô, sempre falo, você é uma pessoa de luz na vida de qualquer leste, de qualquer pessoa. Eu adoraria passar um dia inteiro para a gente conversar, porque eu acho que eu mudaria ainda mais. Eu assisto muita live, fui para curso, mas eu acho que conversando assim pessoalmente seria assim Ah, você maravilhoso. Mas depois vai pode dar botar certo. como método você entrar no meu mastermind, que aí no mastermind a gente tem esses. É, Já tá vou na minha lançar o um metas, mastermind. viu? Nós temos esses momentos, assim, bem que eu resolvo os BOs internamente de cada uma, sabe? É no mastermind, é mais íntimo. Conta aí também como foi que tu decidiu. Aí tu decidiu entrar na universidade, foi? Foi, eu fiz o curso em março de 2021, na pandemia. Era uma situação tão complicada que eu nem modelo estava conseguindo. Porque o povo tudo com medo. Aqui em Jijoca, por ser interior, as pessoas tinham a mente mais fechada. E a pobre da minha irmã que sofreu, né? Porque tira cílio, bota cílio, tira cílio, bota cílio. E faz teste e, enfim, foi inúmeras vezes que eu coloquei cílios nela. Aí eu... Em setembro você iniciou essas lives. E como a notificação do seu Instagram é ativada, né, pra mim. Tudo que você posta, que você faz, eu tô sabendo, viu? Isso até hoje. Aí vi uma semana de lives. Motivada. Poxa, como é que tu faz um curso? Tem muitas amigas e mesmo pra fazer modelos é difícil. Mas vai dar certo. Primeira live, maravilhoso. Aí criei vergonha na cara, né? Porque eu não tava focando, tava me procrastinando. Eu queria ter cliente, mas eu treinava ali na esponjinha, na minha irmã, mas não chamava ninguém de fora. Primeira live já chamei uma pessoa de fora, já consegui uma cliente, viu? Aí ficou uma cliente por mês. Setembro. A semana toda de live, eu acho que foi mais ou menos isso, a semana toda. No último dia, acho que no penúltimo dia, você falou que ia abrir a turma para a Universidade dos Cílios. Já era a terceira turma, acho que eu faço parte da terceira turma, se eu não me engano. Aí amanheceu o dia, que era o dia que ia abrir. Eu sentei na mesa para tomar café com meu esposo. Samuel, é o seguinte, eu não tenho um real. Eu tinha gastado toda a minha rescisão no curso e material. Eu não tenho um real, mas eu preciso fazer um curso da universidade. Eu lembro que ele olhou para mim assim, bem sério. Você tem certeza? Quanto é? Eu falei, olha, baratíssimo, super barato. Aí ele, não, eu não acho. Como é que a gente vai fazer? Porque também estava complicado que a situação do turismo, ainda devido à pandemia. E eu, vai dar certo. Eu odeio cartão de crédito com todas as minhas forças. Porque eu tenho ansiedade de ter medo de não ter como pagar, né, a fatura. Nesse dia, eu já sentei na mesa, botei o cartão de crédito bem bonitinho aqui do lado, embaixo na perna. Quando ele, a primeira dificuldade que ele colocou, eu já tinha um argumento. Na segunda também. Na terceira, eu falei, amor, tá aqui a minha solução, cartão de crédito. Meu cartão de crédito tem limite e eu vou comprar. E se eu não conseguir pagar, que isso não vai acontecer, eu já tinha certeza que isso não ia acontecer. Aí ele, será? Eu digo, será? Não, vamos fazer isso. Ó,
Isso era, ia abrir as vagas 7h30 da manhã. E eu tava conversando com ele 6h30 da manhã. Eu acordei super cedo, num pique daqueles. Comprei, foi maravilhoso. Nem terminei ainda, porque é conteúdo demais, viu, gente? Muita coisa para estudar, você entra um e sai outra. Comecei pelo curso de fio a fio. Tinha feito o curso presencial com a Érica. Eu vou dizer uma coisa para vocês. O da universidade, eu não sei nem o que dizer, porque aquilo ali é outro, é assim, É onde muito profundo, abre né? Porque assim, o caminho. presencial a gente tem que focar no treinamento ali da prática. Mas a universidade, nós podemos entrar em profundidade de conhecimento teórico, que também é muito importante para te dar habilidade também para a prática, né? Exatamente. E o melhor de todos que fez com que eu fidelizasse muita cliente foi o de personalização de olhares, né? Esse maravilhoso. Eu tenho clientes do iniciozinho, depois de setembro até hoje, que só fazem cílios aqui porque a mulher chega com o olho baixinho e que incomoda e que sai plena, recebendo vários elogios por causa do meu curso. E eu fico maravilhada. É muito bom, é muito conteúdo. Aprende até tirar a foto, né? Coisa essa que eu tenho muita dificuldade ainda. Oh, coisa mar... E assim, o que é que tu já conquistou depois que tu entrou na universidade, que tu adquiriu esse conhecimento, como o Leste na tua carreira hoje? O curso se pagou? Ele se pagou em quanto tempo? O que é que tu sentiu? Eu tive que parcelar em 10 vezes, né? Porque eu não tinha nada. Mas se pagou, já passou. Nem senti. Eu nem lembrava como era que eu ia conseguir pagar assim, né? Tão rápido. Era uma coisa que passava na minha cabeça e eu, será? E a parcela mínima. No primeiro ano já, eu fiz em setembro, iniciei em setembro. Em dezembro eu já comecei a construir o meu estúdio. Aqui na minha casa. Eu olhei para uma parte da minha casa e já. Não, vou fazer meu estúdio aqui, já deu certo. Eu tinha uma maca, igual a sua maca rosa, eu ainda tenho a minha maca, é um xodó. E eu já troquei maca, comprei móvel, mandei pintar tudo. Materiais, muito importante. Minha primeira conquista foram os meus materiais, porque eu só comprava caixa Mix. O que eu estava podendo na época, né? De repente, o mix não dava mais conta. Eu tinha que comprar caixas unitárias, porque o fluxo foi aumentando. De uma cliente por mês que eu atendi, eu passei a atender 10. Foi assim, coisa de louco. E em dezembro foi uma superação ainda maior, porque eu imaginava assim, não, será que vai dar certo? E o meu nome já tinha crescido na cidade, eu nem sabia. Todo mundo perguntava para o Círio, já falava, não, a Mônica faz. E em dezembro foi a revolução, né? Porque a gente tem festa e nós temos uma festa da padroeira da cidade. Então, o nosso dezembro aqui é completo. Já conquistei uma ring light nova, profissional. Conquistei muitas coisas, eu sou imensamente grata, Isso é que imensamente coisa feliz. boa. Aí aumentou mais o teu número de clientes agora. Com certeza, hoje eu sou bem requisitada, graças a Deus e é graças a você, Oh, graças a muito boa. estudo. A Cléia perguntando se tem só ela na cidade. Não, tem outras também, não tem? Eu acho que conheço outra. Nossa, hoje é quando acho que só tinha uma. Hoje eu acho que tem, se eu não me Tem, engano, tem gente. mais de 10 Dá para crescer em cidade aqui. pequena, é só você saber se posicionar, por exemplo. A Mônica, ela sabe fazer mapeamento personalizado. E se ela se posicionar assim, né, da pessoa que entrega o diferente, o mapeamento personalizado, ela fazendo isso na prática, ela vai fidelizar muito mais, ela pode cobrar até mais caro do que as outras da cidade. Eu tinha isso, as pessoas. Será que Olha, vão ela pagar o já preço está que eu vou perguntando para cobrar? ti, qual E conselho que você dá para quem quer iniciar a profissão e nunca pegou na pinça de extensão? Tu acha que pela universidade, vamos supor, tu acha que ela conseguiria aprender?
Com certeza. Na universidade você aprende a pegar numa pinça. Entende? Eu tenho colegas que fizeram curso comigo na Cílios, outros cursos, e que elas não sabiam nada de Cílios. E hoje já faz, né? Sem nenhuma dificuldade. É muito. Gente, é tão bem explicado que essa mulher pega na pinça, vai aqui um negocinho aqui bem de pertinho, e te ensina onde é que põe o dedo, te ensina como é que faz o isolamento. É É muito perfeito. maravilhosa mesmo. Muito bom. Meu amor, e você tá quanto tempo total na área? 2 anos, né? 2 anos. E vamos crescer mais. Agora, seu próximo passo vai ter que ser o Mastermind. Depois você vai ter outra conversa com seu marido. Porque tá na hora da gente acelerar, viu? Agora, seu sentimento. Assim, eu já não, isso está nas minhas metas, já não fiz, porque eu vou, em março agora, eu vou para Mossoró ter um curso VIP com Ai, com a minha Lindo Cássia. bebezona, que ela é maravilhosa. Verdade. Ave Maria, ela é maravilhosa, ela é referência, viu? Pois você tá nas boas mãos. Eu ia fazer com você, né? Aí eu vi que ela ganhou um título lá agora Uhum. recentemente, porque eu ficar acompanhando. Eu disse, não, eu vou um pouquinho mais longe, mas eu vou voltar para E ela. para Quando minhas eu chegar, filhas pode ir, viu? Não tem problema. Tá dentro do banho das leoas. As minhas maravilhosas. Pois, meu amor, foi um prazer conversar com você, né? Um prazer estar aqui com você, a gente bater esse papo maravilhoso, das meninas verem como o conhecimento liberta e como lhe ajudou a você construir o seu estúdio, a conquistar mais clientes, né? E se posicionar cada vez mais. E eu tenho certeza que você busca esse conhecimento, você tem essa sede de conhecimento, essa constância também de não parar, de saber exatamente o que quer, de ter foco naquilo que quer. E eu acho que isso é um grande diferencial para você. E foi isso, muito bom esse papo nosso maravilhoso. Vamos tirar nossa foto de leoa, desativar aqui. Bora, vamos. As garrinhas, ó. Amei. Meu amor, amei, muito bom. E que, se Deus quiser, vamos ter mais papos como esse. Quero te acompanhar mais de pertinho, ver o seu crescimento. Quero que você acelere muito esses seus negócios, viu? E cresça muito aí na sua região e faça o domínio, o império aí da sua região. Tá certo, minha linda? Tá certo, Beijo, beijo. obrigada. Beijo, gente. Tchau. Muito obrigada. E espero vocês no Empresários dos Cílios, né? Que vai acontecer dia 11, 12, 13. E dia 14 nós vamos liberar as vagas da Universidade dos Cílios com desconto maravilhoso e bônus incríveis. Então, se você quiser, ó, perde tempo não. Vem, tic-tac, que o tempo tá rolando. E tá na hora de você alcançar o seu sucesso. Não é não? Tem que deixar de procrastinar. Beijo. Tchau, gente. Obrigada.